Olha, vamos falar de acidentes na região. Eu fui parado segunda-feira à tarde por alguém que falou: rapaz, que tanto de acidente que você trouxe hoje? Foi segunda, ontem, hoje também tem. É, um motociclista morreu em uma batida, contra uma caminhonete. Isso foi na região Nordeste Mineira. Aí, olha lá. O caso foi registrado na MG211. A gente falou de acidente na MG211 nessa semana? Acho que falamos, não. É, isso foi em Capelinha lá, ó. Olha a pancada. Quem vai contar pra gente a dinâmica desse acidente é o Fantoni Pesso. Ô Fantoni, começa a falar de acidente que envolve moto. Eu já vou logo vendo a imagem. Lá, o motociclista é arremessado contra o para-brisa e bate cabeça. Infelizmente, morte, né, Fantoni? Boa tarde pra você. Boa tarde, Nicomedes. Boa tarde a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. E Nicomedes, eu conheço bem essa realidade porque eu também trabalho com motos, eu dirijo motos, motocicleta para o meu trabalho. E então a gente conhece bem esse tipo de realidade. Os nossos sentimentos à família desse senhor que morreu nesse acidente. Foi uma colisão frontal entre a motocicleta que ele dirigia e a caminhonete. O motorista da caminhonete contou que deslocava pela MG211, que é uma estrada de terra na cidade entre Capelinha e Setubinha, e em dado momento o motociclista teria atravessado a pista sem observar a aproximação da caminhonete, e aí não houve como evitar, porque até mesmo porque na estrada de chão a frenagem ela fica mais difícil, precisa de um tempo, um espaço maior. Mas infelizmente a informação inicial é de que o motociclista atravessou a pista, entrou na MG211 sem observar a aproximação do veículo da caminhonete. E aí a colisão foi inevitável, o motociclista morreu no local em função da pancada. A polícia fez a verificação, o motorista da caminhonete estava com o veículo em dia, fez o teste com etilômetro zero, ou seja, tudo certo com ele. Foram fazer a verificação da motocicleta, ok, motocicleta sem problemas, licenciada. Porém, Nicomedes, o motorista, a vítima fatal, não era habilitada para dirigir esse tipo de veículo. E aí, Nicomedes, vem aquela recomendação das autoridades que as pessoas que não tiverem habilitação, que não assumam a direção do veículo, porque não foram preparadas tecnicamente para evitar os acidentes. Então, vai aqui os nossos sentimentos e fica também a recomendação das autoridades para se evitar esse tipo de situação. Mortes no trânsito por pessoas que não foram preparadas tecnicamente para assumir a direção, Nicomedes. É, Fantoni, a gente sempre fala aqui, né, dos pré-requisitos, e não, a gente não fala, não é porque a gente é entendido da coisa, não, é porque tá lá na lei, né, espera-se isso, né, o bom treinamento, a tal da direção defensiva. Tem até uma outra modalidade semelhante, que é a direção ofensiva, né, que ela é adstrita aos profissionais que lidam no dia a dia aí, por exemplo, viaturas, quem dirige para SAMU, por exemplo, viaturas dos bombeiros, viaturas da Polícia Militar, Polícia Civil. Aí existe uma modalidade de direção ofensiva, que ela é mais, ela protege ainda mais, né? Porque ele tem que dirigir de qualquer maneira no meio de um trânsito louco, né? E a direção defensiva é aquela que previne. Será que vai sair alguma coisa atrás daquele carro ali? Atrás daquele mato, será que tem um coelho? É o tempo todo você julgando. Se a pessoa cochilar nisso aí, paga com a própria vida, infelizmente.